Fala aí galera, beleza? Sou o Big Jack, bem-vindos a mais um vídeo de Fallout 4. E hoje aqui nós estamos para fazer uma missão. E é o seguinte, nós estamos aqui nessa missão aqui. Temos que matar os guardas do túnel ou entregar armas para os rebeldes. E é o seguinte, eu não sei onde que entrego as armas, mas eu também acho que a missão é tudo aqui dentro. Eu vou fazer o quê? Eu vou tentar ir no lugar mais próximo, né? Vamos ser inteligentes. Eu acho que aqui é onde. Eita! Ah, tá, eu que dropei isso aqui. Acho que aqui é onde a gente vai deixar as armas. Eu fiz umas missões aí e peguei umas arminhas. Essa aqui não, beleza. Essa aqui sim, sim e sim. Beleza. Caraca, mais? Mais armas, velho? É sério isso? Caraca, os caras querem mais armas, mano. Os caras são loucos. Beleza, não, eu peguei umas armas aí, os caras pelo jeito querem mais. Mas, pô, vamos fazer a quest normal. E aí, se a gente. Eita, nossa, deixa eu comprar alguma coisa aqui. Aí, se a gente conseguir mais alguma coisa, de arma, a gente dropa lá. Ah, comida do instituto, nossa, que da hora, velho. Caraca, não, legal. Mas eu não vou comprar, não, tio. Pra que eu vou comprar um negócio? Eu já tenho um monte de comida, né? Um monte de coisa. Na verdade, eu nem uso comida, pra falar a verdade. Mas, deixa eu ver. Eu acho que a gente tem que ir por aqui. Beleza. Aqui é um lugar meio escondido. Cartuchos e cartuchos. Beleza. Vamos pegando tudo aqui, né? Deixa eu dar um quick save. Vamos ver se tem alguma coisa aqui atrás. Eu já vi que tem um terminal. Terminal de manutenção 6. Registros de acesso. Tá bom. Ok, né? Equipamento de exibição primário. Bagulho pifô, limpeza. Tá bom. Esses não são os negócios meio inúteis. Claro que todos os terminais, eles de modo geral, eles dão coisas inúteis, mas aí você junta as informações e aí você pega alguma coisa que no final é útil. Deixa eu colocar. Ah, acho que não preciso de lanterna. Vamos com a metranca, eu acho. Mas eu vou tirar ela aqui agora. Dei mais outro quick save. E vamos ver aqui. Putz, eu tenho que matar esses caras, né? Então vamos fazer o seguinte. Vamos ficar aqui stealth. Vamos ver se eles deixam. Beleza, então vamos só nos headshot. Aqui nos headshot. Beleza. E esse cara aqui. Tá, esse cara não vai dar. Ah, eu não tenho espaço, merda. Acerta, minha filha! Caraca, ela não acerta! Mano, acerta essa porra! Caralho! Não acertei nada! Caralho! E cacete, eles dão um dano decente até. E tem vários. Vamos aqui, vamos matando. Caralho, nossa, mas eu errei tudo! Dá pra errar um pouco mais, Big Jack? Não dá, né? Acho que não dava, não. Cara, eu acho que era melhor a gente ter uma outra arma. Mas beleza. Vão aqui matando os caras. Eu espero que dê pra colocar as armas depois, de novo. Porque é o seguinte, se não der, eu vou ficar puto, né, mano? Que eu peguei o quê? Umas 8 armas, 10 armas, não sei. Peguei arma pra cacete e os caras não acham o suficiente, mano. Uma arma daquela pra cada um já faz um estrago. Vamos pegar aqui. Caraca, não sei o que eu peguei. Vamos ver aqui. Arma, beleza. Acho que tá bom. Ih, cara, morreu ali, tio. Deixa eu fazer isso aqui, né? Mais fácil. Pimba, acerta, filha da puta. Aê, boa. Mais um, acho. Aê, beleza. Por que tu tá atacando? Cacete. Caralho, deixa eu acertar aqui direito. E deixa eu usar um critical. Aê, boa, critical. Critical é bom que ele sempre acerta, no caso. Aê, legal. Tá. Cara, eu acho
aqui não dá pra pegar e entregar as armas, mas... Eita, trifuncional, que porra é essa? Ah, tá, é uma chavezinha. Mas foda-se, né? Caraca, tá passando um caminhão aqui. Ok. Um caminhão na vida real. Aqui acho que não vai ter nada. Mas... Deixa eu até usar a lanterna. Vamos dar uma procurada. Porque... Se tiver aqui alguma coisa, a gente consegue ver um pouco melhor, né? Aqui, beleza, eu acho que não vai ter nada mesmo. Vamos dar aquela fugida bacana. Beleza. Ok, né? Deixa eu usar aqui um Steam Pack também e dar um quick save. E galera, se vocês... Ah, o quick save não funciona no elevador. Se vocês estiverem gostando do vídeo, por favor, né? Deixem seu like, deixem seu favorito. E comentem aí o que vocês estão achando também da série. Se inscrevam no canal. Acho que vai dar assim pra colocar, deixa eu ver. Aí, opcional, beleza. Dá pra colocar. Então, eu vou ver de colocar a parada lá. Eu acho... Eu ia falar, eu acho que é o mais longe. E eu tava certo, mas antes de eu falar, o cara já apareceu ali pra confirmar. Apareceu ali, tipo, o cara estava ali, né, e eu vi. Então, beleza, a gente pegou mais 4 armas. Aí, beleza, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 armas, deviam ser 10, né? Beleza. Quick save de novo. Vamos falar aqui com o cara. Deixa eu subir aqui, acho que é mais rápido. Sim, beleza, então vamos falar aqui com ele. Weapon construction will begin immediately. Any news about Liam? Liam's got his terminal working. When the time is right, we have someone who can operate it. I'll stall Liam as long as I can. But he's anxious to proceed with the old plan. You should avoid him if you can. If he had any idea what we're up to, I fear he'd report us. Have any problems? There's been no alarm. My friends have all the time they need to get what they want, then cover their tracks. This is a good start. The greatest challenge remaining is keeping all of this secret from the SRB. So we're being very careful. Which, unfortunately, takes time. For now, please continue working with Father. We can't afford for him to grow suspicious. When my people are ready, I will contact you. Beleza, então entregamos aqui. Continue trabalhando com o pai. Tipo, ok. Mas galera, como eu disse, né, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Vamos terminar aqui com o ângulo... Ah não, esse ângulo eu já usei. Vamos terminar como? Vamos terminar aqui, Robotics, beleza. Eu só quero fazer o seguinte, eu quero ver aqui... Tá, tem aqui essa... Tá, essa quest aqui é a quest da parada que a gente vai enganar os caras. Mas dá pra gente continuar a quest normal dele. Dá pra falar com o Paladino, Preston Garvey, beleza. E não tem nenhuma quest no caso do Railroad, porque é essa daí, né? Então, pra continuar com o Railroad, pelo jeito a gente tem que continuar com essa parte. Eu não sei se eu vou fazer alguma quest do Instituto Normal ou se eu vou continuar do jeito que eu tô. Porque é o seguinte, dá pra eu correr assim, rushar e terminar o jogo. Ou dá pra eu ir tomando meu tempo, né? Então eu não sei qual que eu vou fazer. No caso, eu sem gravar, né? Prefiro fazer todas as quests até zerar, porque geralmente depois que eu zero, eu meio que paro de jogar. Mas, claro, nos vídeos aqui eu vou tentar fazer numa ordem decente. Provavelmente eu termine o jogo aí rapidamente. Mas talvez eu faça algumas quests, entre aspas, secundárias. Ou que não vão avançar na quest primária. Antes de voltar a fazer essa quest, que inclusive deixa eu ler o nome aqui. Subterrâneo sob disfarce, essa quest. Então, assim galera, não sei, né, mas só estou avisando porque vai que eu mudo de quest, né, também às vezes eu esqueço o que eu ia fazer. Mas pô, espero que vocês tenham gostado do vídeo, se inscrevam no canal, né, também, e deem like caso vocês tenham gostado e comentem aí, sempre vocês podem comentar o que quiser. Mas é basicamente isso galera, valeu, falou.